La próxima, Dani. Y para eso invitamos con mucho orgullo la compañera, espero que sea para siempre ahora nuestra compañera, la profesora doctora Lucy Brown, que es profesora de la Universidad Federal de Acre y del programa de posgrado de Economía Política Mundial, integrante del grupo de investigación Mundo del Trabajo y sus metamorfosis de la UNICAP y gran amiga de Ricardo Antunes, que también es nuestro gran amigo y que está siempre junto con nosotros, con el tema interesantísimo que es el mundo del trabajo. Lentes para entenderlos, herramientas para transformarlos. Así que con mucho gusto, profesora, sea muy bienvenida a este grupo, a estas mujeres maravillosas y con la palabra usted. Olá a todas e todos. Obrigada pelo convite. Para mim é um prazer estar com vocês. Obrigada, Jaqueline, Gerardo, Gabriela, que me antecederam. É, acho que a gente pode começar tirando esse doutor e deixando só a companheira, né? Fica melhor assim. Eu acho que é isso que nos une, né? Os títulos acadêmicos têm outras funções que não essas aqui, né? Então, não, parem com esse doutora. Não é necessário, nem me agrada muito, certo? Eu pensei muito sobre que caminho eu ia conduzir aqui para a gente conversar, né? Como que eu ia organizar esse roteiro dessa nossa conversa. Eu estudo o mundo do trabalho há muitos anos, né? Eu pesquisei os processos de reestruturação produtiva nas fábricas, né, no Brasil. Eu trabalhei em fábrica por um tempo, fui metalúrgica, e pesquisei basicamente no meu mestrado e doutorado a indústria automotiva, Sim. né, Ok, a Isa comeu um inteiro, adorou. e Porque as, e as mudanças na eu indústria automotiva. estava fresquinha, né? Porque Acho ela que tem um microfone aberto. E as mudanças na indústria automotiva a partir dos anos 90 aqui no Brasil, né? Esse processo é anterior, é dos anos 80, mas aqui no Brasil chegam um pouquinho mais tarde, em função, os que são brasileiros sabem disso, né? Em função do processo intenso de mobilização social que nós vivenciamos aqui. Ali no final dos anos 70, para os anos 80, que culminou com a queda da ditadura militar e depois, né, com a organização da Central Única dos Trabalhadores, um processo de reorganização do movimento sindical brasileiro e das mobilizações locais. Então, nos anos 90, há uma linha divisória aí com a ascensão de um governo declaradamente neoliberal e todas as mudanças que vão acontecendo a partir daí. Por isso, por que que eu estou falando disso antes de entrar no assunto? Primeiro que eu sou sempre puxada para falar dessas mudanças, né, do mundo do trabalho, porque eu acho que elas entendê-las é fundamental para que a gente possa compreender o que está acontecendo agora com o que nós temos chamado de uberização do trabalho, né? Eu não vou abordar muito isso na nossa fala, mas eu acho que esse é um assunto que a gente precisa conversar bastante, em alguns, quem sabe em outra oportunidade, né? Ou seja, entender o que é a uberização do trabalho passa por entender, na minha perspectiva, né, os processos de reestruturação produtiva que acontecem a partir dos anos 80, a ascensão do neoliberalismo. E por que que eu estou trazendo essa discussão aqui meio de contrabando assim no início? Porque a gente precisa entender o que está acontecendo, particularmente com a juventude, né? Eu estou aqui recordando da fala de Gabriela, né? Do sentimento de dor que eu senti quando vi aquele Milei ganhar a eleição, né? Foi uma sensação muito ruim, porque parecia que eu estava revivendo um processo que nós vivemos aqui no Brasil e que não estamos livres dele.
ainda que a gente tenha conseguido derrotar eleitoralmente o Bolsonaro na última reuni na última nas últimas eleições, nós não para nada estamos livres dessa turma, né, que inclusive estavam ajudando na Argentina. E uma das questões importantes, que fora várias outras questões que a gente pode considerar para avaliar os processos eleitorais latino-americanos e o que está acontecendo no mundo, não só na América Latina, né, com esse fortalecimento de um setor de direita, de ultradireita, abertamente neoliberais, são muitos os fatores, mas um deles passa por entender a juventude, né? Passa por entender que nós, parece que foi ontem, mas já fazem pelo menos 4 décadas em que o neoliberalismo se consolida e que vem promovendo mudanças muito significativas no mundo do trabalho, mudanças muito significativas nas formas de sociabilidade, né? E há ali uma distância muito grande entre a nossa geração e essa geração de jovens que ingressam ao mundo do trabalho sem nunca saber o que é ter um direito. É algo, acho, muito importante, porque eu conversava esses dias num grupo que eu faço parte, que é o grupo Semente, de Saúde Mental e Direitos Humanos Relacionados ao Trabalho, né? E nós conversávamos esses dias sobre a questão da precarização do trabalho, e eu dizia para eles, não se almeja o que não se conhece. As pessoas não desejam o que não conhecem. Nós desejamos o que conhecemos, né? Há um setor da juventude que não conhece o que é ter direitos, né? Que tem muita dificuldade de entender o que é isso, a importância disso. Vão saber, né? Quando precisarem se aposentar, quando precisarem acessar o serviço público de saúde, quando precisarem contar com esses direitos, né? Mas, por hora, parte não sabe o que é isso, né? E nós devemos isso a essas mudanças profundas que aconteceram no último período. E há um distanciamento, de alguma forma, dos setores mais organizados, inclusive sindicalmente, o segmento de trabalhadores formalizados, com as suas categorias profissionais, de um segmento enorme que se avolumava em torno de nós, informalizados, ultraprecarizados, agora uberizados, né? Para a gente, eu tenho considerado a uberização do trabalho como se fossem alguns passos a mais do processo de precarização, né? Em algum momento, nesses slides que eu preparei, que depois eu não sei se vocês tiveram eles à disposição, depois a Jaqueline pode dar para vocês, não tem nenhum problema. Eu faço essa definição, né, de precariedade, precarização, uberização. Vou antecipá-la aqui para ir para os meus slides, senão eu vou tomar muito tempo da reunião e não é essa a ideia. Mas eu entendo que a precariedade é uma condição que é inerente às relações de trabalho sob o capitalismo. Ou seja, todo trabalho tem traços de precariedade porque é trabalho explorado. Eu chamo de precarização os processos que acontecem a partir dos anos 80, com a flexibilização contínua e acentuada de direitos anteriormente conquistados. Então, a expressão precarização, para mim, está muito associada à flexibilização e perda de direitos. E entendo a uberização do trabalho como um salto de qualidade em relação a esse processo que se inicia nos anos 80, 90. Né? Ricardo também define assim. O que eu chamo de Ricardo é o Ricardo Antunes, é porque ele é muito próximo meu, então eu não consigo chamar de outra forma que não pelo primeiro nome, mas é o Ricardo Antunes. Nós convergimos nessa perspectiva, né? Ele, inclusive, elabora bastante sobre isso. Mas é isso, para dizer o seguinte, que a gente tem um desafio,
que é se aproximar da juventude trabalhadora, né? Para que a gente possa, ao trocar experiências, ao trocar vivências, aprendizados, ao construirmos laços de solidariedade, porque eles são da nossa classe, né? E enfrentam situações bastante ruins, né? O que talvez para eles pareçam privilégios nossos, na verdade, são direitos que a gente precisa lutar para que eles tenham acesso também, né? Enfim, eu vou puxar aqui o meu material e desculpem a introdução tão longa, mas eu achei que era importante falar essas coisas, até para me situar um pouco aqui na nossa conversa. Bom, eu vou. Deixa eu colocar essa imagem aqui do cantinho. Bom, acho que vocês estão vendo aí, né? O que eu fiz aqui? Ah, por favor, se quiserem me interromper, fiquem à vontade. Eu fiquei, como falei para vocês, eu fiquei pensando muito por que caminho eu ia, né? Se eu falava de uberização, se eu, enfim. A Jaqueline tinha me dado algumas dicas, né, do que seria o tema principal, e aí eu construí um caminho já falo dele um pouco, mas quero falar um pouco desse título, que é a ideia de que a gente precisa de algumas lentes para conhecer esse mundo do trabalho, né, para que a gente possa, a partir disso, construir ferramentas para transformá-lo. Essa ideia de lentes tem a ver um pouco com isso que eu acabei de falar, as diferenças geracionais, né, importantes num momento de mudança muito significativa nas relações, no capitalismo contemporâneo, na sua fase neoliberal, né, os próprios distanciamentos que ocorrem entre as gerações. Mas quando eu pensei na ideia das lentes, eu ia um pouco além, né, com as contribuições recentes que a gente tem construído na academia e fora dela. Né? Sobretudo fora dela, né? A academia chega depois, que são as lentes que procuram incorporar as nossas leituras sobre o mundo e no mundo, o mundo do trabalho, né? Que consideram as determinações de raça, de gênero, de etnia, né? Que por muito tempo foram deixadas de lado pela maioria, não por todos, né? Para a gente não ser injusto, mas por uma parte significativa, não só da academia, mas também do movimento sindical, né? Da esquerda como um todo, né? Ainda que a gente considere que a esquerda é algo muito heterogêneo, né? Bom, daí eu fiquei pensando que a gente podia conversar sobre isso, né? Sobre esse mundo do trabalho a partir dessas lentes que são oferecidas para a gente pelos estudos de gênero, né? Destacando, né, a centralidade dessa divisão sócio-sexo-racial do trabalho, né? E se a gente poderia também, eu deixei isso para a última parte, tomar por empréstimo alguns aprendizados, alguns ensinamentos do feminismo negro, para que a gente possa pensar duas categorias que a Patrícia Hill Collins, que é uma feminista negra, discute, né, que ela apresenta, que é a da autodefinição e a dos lugares seguros, né? Eu acho que são duas categorias importantes do ponto de vista da organização das mulheres no interior dos movimentos de esquerda, do movimento sindical como um todo, da classe trabalhadora como um todo, que pode nos ajudar não a gente criar uma forma segmentada de luta, mas a gente se fortalecer para fazer valer, né, como parte da luta da classe trabalhadora, a defesa intransigente dos direitos das mulheres. Daí eu organizei um pouco o meu percurso a partir desse caminhozinho aí, né? Ou seja, falar um pouco do mundo do trabalho e das suas hierarquias de classe, gênero e raça, né? Eu selecionei um bloco de imagens, né, que eu acho que são significativas do que dessa heterogeneidade dessas hierarquias. Penso em a gente depois discutir de forma breve essa questão da precariedade, precarização, né, e aí entendam barra uberização, né, e esses desafios em relação às gerações, à nossa geração, às gerações futuras, algo que eu introduzi um pouco de forma breve também agora nessa introdução.
E na quarta parte, falar dessas contribuições da Patrícia Hill Collins, ou seja, como que ela está pensando as questões que eu falei em relação às mulheres negras, mas eu acho que o aprendizado serve para todas nós, né? Não se restringe ainda que hajam particularidades, né, em relação às mulheres negras, mas extrapola o universo das mulheres negras. Bom, vamos lá então. Eu acho assim, a primeira toda vez que eu vou falar de trabalho, eu me sinto na obrigação de explicar o que que eu entendo por trabalho, né? Porque primeiro pelas confusões que se faz em relação a isso, tá? Inclusive dentro da academia, né? Vez por outra, sempre eu vez por outra eu conto um exemplo de uma palestra que eu fui na universidade, em que a professora que se propôs a falar de trabalho falava do trabalho do burro, né? Do burrinho, né? Do animal, né? E se fez toda uma fala lá dizendo quanto ele se esforçava ali, etc. E aquilo me deu bastante agonia, né? Porque quando a gente está falando de trabalho, a gente está falando de atividade humana, né? De uma atividade que é capaz de nos humanizar, né? De uma atividade que nos torna seres histórico-sociais, né? Que faz que a gente seja o que somos, né? Seres que transformam o mundo e com seu trabalho, né? E ao transformarem esse mundo, transformam a si próprios, né? Uma atividade que é sempre feita com o outro, para o outro, né? A gente discute muito isso quando discute a saúde mental, porque, peraí, tocou o celular aqui e me tirou da concentração. Deixa eu só deixar ele silencioso. Bom, a gente discute bastante quando está discutindo a questão da saúde mental, né? O que é uma das linhas de pesquisa que eu atuo, é a ideia de que esse trabalho, ainda que vendido no neoliberalismo como algo que se realiza no indivíduo, né, individualmente, né, esse já é um traço de degradação, né, porque o trabalho é uma atividade essencialmente coletiva, né? Quando a gente trabalha, a gente está sempre fazendo isso com o outro e para o outro, né? É uma atividade que compartilha conhecimento, né? Que faz que com que o métier de uma profissão seja passado, né, de uma geração para outra, né? Ou seja, é uma construção histórico-social. Então, trabalho é sempre trabalho social, né? É fonte de produção desse ser social, da vida em sociedade. Trabalho tem centralidade na sociedade. E por que que, no geral, né, para a maioria das pessoas, o trabalho não se apresenta dessa forma, né? Porque o trabalho vai assumindo configurações distintas nos diferentes contextos históricos, né? E no capitalismo assume sua forma mais acabada, de relação, atravessada por relações de exploração e de dominação, né? Então, portanto, né, é um processo que trabalhar é algo que se efetiva em meio a processos de precariedade, mais recentemente, conforme eu expliquei anteriormente, né, de precarização, né, e também uma forma de precarização que, longe de ser uma forma de precarização somente objetiva, é também portadora de uma precarização subjetiva. Eu estava aqui escutando vocês no começo, e lembrando que um documentário que todos vocês devem conhecer, né, que diz respeito à indústria alimentícia de Santa Catarina, da região sul do país. Santa Catarina não, né, mas da região sul do país, que é aquele documentário Carne e Osso, que mostra o quanto a degradação do trabalho gera o adoecimento, não somente físico, mas também mental, né? Não há corpo físico que adoeça sem que a gente também adoeça mentalmente, né? Então, a precarização é um processo que repercute objetiva e subjetivamente. Objetiva com a perda de direitos, né? Com a falta de acesso ao emprego, com
os trabalhos intermitentes ou informais, subjetiva com os processos de dominação, né, com a maneira como a gente se sente aprisionado, esgotado, né, exaurido, né, enfim, todas as formas de opressão que se atravessam nas relações de trabalho. Então, é fonte de saúde, pode ser, a depender da maneira como seja realizado, mas também é fonte de sofrimento e adoecimento, e é isso que a gente tem observado de maneira significativa cada vez mais. Bom, dito isso, né, apresentada de uma forma muito genérica essa ideia de trabalho, e como eu estou entendendo o trabalho no contexto que a gente vive, né, há uma coisa que se consolidou na academia por muitos anos, que tem a ver com o pensamento hegemônico, que é olhar para esse trabalho a partir de uma lente que exclui as mulheres, né? E aí eu já entro um pouco no foco da nossa discussão, porque eu acho que o tempo não permite continuar naquela outra discussão, mas, né, quais são as leituras consolidadas no último período, né? Uma leitura que, no geral, desarticula família e trabalho, como se fossem duas coisas diferentes. Na minha área, na sociologia, isso se expressa, inclusive, se expressou por muito tempo, inclusive, com a separação das disciplinas, né? A gente, por muito tempo, tinha ali a sociologia da família, né? E, por outro, a sociologia do trabalho, como se as duas coisas não tivessem diálogo, né? Como se a família fosse um espaço excluído do mundo do trabalho, né? E uma leitura do que vem a ser o trabalho, ainda que considerando que esse trabalho é explorado, ainda que seja uma leitura crítica, né? Mas uma leitura sobre esse trabalho que tinha como referência, né? Um conceito construído como tendo como referência o masculino, né? O masculino e os sentidos que são dados ao trabalho, né? A ideia de que o trabalho é sempre uma atividade pública associada ao homem, né? De que só é trabalho a atividade que é feita fora de casa e remunerada, né? Ou seja, e essa construção e essa conceitualização do trabalho associada a um dado valor social que, por oposição, não é atribuído ao trabalho feminino. Este, no geral, feito dentro de casa, né, ou pelo menos parcela importante dele, feita dentro de casa, né, na esfera privada, sem remuneração e, portanto, com nenhum ou com muito pouco valor social, né? Essa é uma leitura consolidada, ao longo dos anos e muito presente, né, entre nós, inclusive nos segmentos mais críticos, né? Quais são as urgências nossas e o que que os estudos de gênero têm apontado cada vez mais, e os movimentos sociais também, obviamente. Eu já dizia para vocês que a academia incorpora lentamente essas discussões, né? E se o faz, é porque os movimentos sociais empurram para que faça, porque a academia é bastante masculina e bastante hierarquizada também, né? Essas relações de opressão se reproduzem no seu interior. Quais são as urgências que a gente tem, então? Submeter essas interpretações hegemônicas da vida social à crítica, né? Criticá-las, né? Como a gente deve fazer com tudo, aliás, né? E construir leituras novas sobre o mundo social, né? Que sejam capazes de desnaturalizar, né? Que sejam capazes de evidenciar a diversidade, tanto a diversidade existente no mundo do trabalho, no mundo, né, em primeiro lugar, e no interior do mundo do trabalho, como as relações de exploração e dominação que perpassam a vida e o mundo do trabalho. E como essas relações de dominação, de exploração e dominação, assumem características muito peculiares, né, nos diferentes segmentos que compõem esse mundo do trabalho, entre eles o das mulheres, né? Ou seja, ao fazer isso, qual que é a ideia, né? Que a gente vá abrindo espaço para a construção coletiva de caminhos de luta e de transformação social, ou seja, se valer de novas lentes para ler o mundo, né, para que a gente possa transformar esse mundo. Bom, o que que significa submeter à crítica essas perspectivas consolidadas, né? Um, né? São olhar as expressões que a gente usa, né, e perguntar o que que falta nelas, né? O que que falta nelas? Porque as palavras têm significado para a gente, né? Ou seja, são só relações sociais
ou são relações sociais de sexo, raça, etnia, né? É só uma divisão social do trabalho ou é uma divisão sócio-sexo-racial do trabalho, né? É só centralidade do trabalho ou no interior da centralidade do trabalho há uma centralidade do trabalho da mulher com não só com a atividade que ela desenvolve fora do seu ambiente doméstico, mas na sua atividade de reprodução social realizada no interior dos espaços domésticos, né? Ou seja, e dentro disso, os espaços que vão sendo reservados às mulheres negras, como mais um segmento dessas relações de opressão que se estabelecem no interior do mundo do trabalho, do mundo e do mundo do trabalho. Bom, usar, portanto, né, o que eu estou trazendo aqui para vocês, que não é nenhuma novidade, né? Usar, portanto, as lentes do que a gente tem chamado de interseccionalidade, né? Que vão mostrando para a gente que essas desigualdades de gênero, de raça, de etnia, elas nada mais são do que resultado desse entrecruzamento, né? Da manifestação de diferentes formas e níveis de desigualdades que vão sendo produzidas por um conjunto de relações sociais, né? Então, classe, gênero e raça deixam de ser fatores. Deixam de ser variáveis, como a maioria das pessoas usam, e passam a ser determinantes, né? Que estabelecem relações entre si. Essa é uma discussão que a gente teria que ter tempo para aprofundar ela, né? Parece um detalhe, né? É muito interessante a gente pensar nisso, né? Como que às vezes palavras parecem detalhes, mas não são, né? A maneira como a gente nomeia as coisas traz consigo uma compreensão sobre a leitura que a gente faz da realidade, né? E quando a gente diz que gênero, raça, particularmente gênero e raça, porque classe se assume que a determinação de classe, pelo menos o setor grande assume isso, né? Que há uma determinação de classe numa sociedade que é claramente de classe, né? Mas no geral, gênero e raça vão sendo colocados ali como variáveis, né? Ou como fatores, né? E às vezes quando no, campo da saúde do trabalhador, isso também é muito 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 forte, né? Os fatores que geram o adoecimento, né? E a gente fala os determinantes que geram adoecimento, né? Ou seja, a ideia de trocar as palavras não diz respeito só a ser a palavra que mais me agrada, mas a tentar demonstrar de que não é algo que, se você tirar de cena, todo o resto fica bom. São determinantes porque fazem parte das formas de ser do capitalismo, né? Que articula, né, processos de exploração, né, formas de exploração do trabalho com hierarquias de gênero e de raça, porque articula, né, exploração capitalista, articula o modo de produção capitalista, né, com patriarcado e racismo, né? Como essas três determinações vão ali se relacionando entre si e contribuindo para perpetuação dos processos de dominação e de exploração. Bom, feita essa introdução, né, dessas determinações de gênero e de raça, o que que eu fiz, né? Eu tinha visto aquele documento que Jaqueline apresentou no começo, né, que era o documento desse ano para os 16 dias de ativismo, que eu achei muito bonito, né? E fiquei muito impactada com as imagens, né? Eu disse, ah, então eu vou trazer as imagens também, algumas delas que eu uso, inclusive, em sala de aula, para que a gente possa visualizar essas questões. E aí trouxe, né? Essas são imagens de vendedoras de rua no Rio de Janeiro, ali no final do século XIX, né? Aonde no Brasil ainda é legal, né? É legalmente aceito, né? O trabalho escravizado, né? São mulheres negras no trabalho a céu aberto, na rua, né? Mulheres escravizadas que vendem produtos na rua e, evidentemente, não ficam com o resultado do seu trabalho para si, né? É uma foto do século XIX, do final do século XIX, bastante significativa, né? Está ali presente, né? As duas determinações de gênero e raça. Essa foto do Cais do Porto também no século XIX, eu não tenho aqui a data exata, mas é muito interessante se a gente. Eu acho que está ruim para vocês visualizar, mas depois, quando eu mandar os slides, vocês vão conseguir visualizar melhor.
né? Deve ser começo, primeira metade do século XIX. É, quando você aproxima a foto, você vê que são basicamente homens negros que estão trabalhando no cais do Porto. Então, há uma divisão sexo-racial do trabalho muito explícita aí, né? Quem faz o quê, né? Quem ocupa que função nessa divisão. Aqui há uma foto mais recente do Brasil também, são todas fotos do Brasil, né? Também o cais do Porto, agora em Santos, já na segunda metade do século XIX, início do século XX, essas pequenininhas, que é também a atividade no Porto. O Brasil, assim como boa parte dos países, como todos os países latino-americanos, são países agroexportadores, né? No caso aqui, a gente tem uma exportação significativa de café, né? Essa exportação de café, ela incentiva o desenvolvimento da ferrovia, né, para escoamento dessa produção, né, para os portos do país, né? O Porto de Santos, que fica no estado de São Paulo, é um porto muito importante, né? E é no Porto de Santos que vai se concentrar uma quantidade significativa de trabalhadores, homens negros, trabalhando no ensacamento e no transporte das sacas de café para os navios. Essa bem mais recente, né? A gente está falando de 1998, né? Mais de um século depois, né? Veja como persiste a divisão sócio-sexo-racial do trabalho, né? São mulheres brasileiras, trabalhadoras domésticas, né? Em 1998, reivindicando direitos, né? As trabalhadoras domésticas no Brasil só passam a ter direitos regulamentados em 2015. Menos de 10 anos atrás. Aqui uma greve de garis, né, para trabalhadores da limpeza pública, né, de coleta de lixo, de 2014. É muito interessante também, né, porque o trabalho de coleta de lixo no Brasil, não sei como é que é nos outros países latino-americanos, eu acho que deve ser muito similar. É um trabalho desvalorizado, né? Visto como um trabalho que se chama de trabalho sujo, né? Há toda uma elaboração em relação a essa ideia de trabalho sujo, né? Por alguns autores, né? Em que se associa o nojo ao trabalho, ao trabalhador, né? Então, e portanto um espaço de não reconhecimento desses trabalhadores. Composto basicamente por homens negros, né? Essa é uma assembleia de greve deles, né? A gente olha para a composição e vê onde estão os trabalhadores negros no Brasil. Aqui é uma foto dos médicos do Hospital das Clínicas da Unicamp, a universidade em que eu estudei. Uma foto de 2019, recente, né? E aí você olha novamente a divisão do trabalho, né? São pessoas brancas, né? Homens e mulheres brancos. Né, que são médicos de um dos principais hospitais universitários do país. Fica muito clara essa divisão também aí, né? Os que têm acesso e os que não têm acesso ao estudo, né? Como que as hierarquias vão se concretizando muito claramente no lugar que cada um ocupa na sociedade. Trabalhadora boliviana, no Brasil, né? Nas atividades de costura na zona norte de São Paulo, esse bairro de Bom Retiro, é a zona norte da capital, né, São Paulo, não do estado, da capital, da cidade de São Paulo. É muito comum essas oficinas serem oficinas clandestinas com trabalho análogo à escravidão, né, como se chama aqui no Brasil. Vez por outra, o Ministério do Trabalho, o Ministério Público, faz denúncias sobre as condições de trabalho dessas mulheres. No geral, são mulheres, né, que são trancadas em oficinas e trabalham por valores irrisórios. Que, novamente, o trabalho de cuidado, como um trabalho destinado às mulheres, seja no trabalho doméstico, da empregada doméstica, né, como é o caso da mulher que está, numa das, mulher negra, que está numa das fotografias dessa tela. Como da mulher branca que trabalha numa creche também em São Paulo, né? Uma foto da Fundação Carlos Chagas. Então,
que eu queria mostrar com essas imagens e, por último, com essa aqui, né, que eu mesmo printei da internet há muitos anos atrás e que sempre uso porque eu acho ela muito emblemática do que acontece no Brasil e acontece também nos outros países latino-americanos, ainda que cada um tenha suas particularidades, né? Ele diz o seguinte, né, eu tapei o nome do... Eu bloqueei o nome do garoto porque eu acho que não é uma informação relevante, mas é relevante a mensagem que ele está postando. Ele é mesário de uma eleição em 2016 e ele diz o seguinte sobre ser mesário em Ipanema. Para os que não são do Brasil, Ipanema é um bairro de classe média alta no Brasil, no Rio de Janeiro. 14 domésticas e babás já justificaram seus votos porque os patrões as fizeram ficar com seus filhos hoje. Isso só na minha sessão, isso só até agora. Cidadania também é privilégio, ele diz. Bom, para os que não são brasileiros, né, no Brasil, quando você não consegue votar, você faz a justificativa do voto em qualquer sessão eleitoral, né? Ele, como mesário, acompanhou esse processo de justificativa dos votos na sessão dele e chamou a atenção dele que eram exatamente as mulheres babás que não conseguiam votar porque era dia de eleição, ou seja, era um dia que ninguém ia trabalhar, porque é feriado, dia de eleição, né? É suspensa todas as outras atividades, mas mesmo assim essas mulheres não tinham sido dispensadas do trabalho delas para poder exercer o direito delas de político, de poder eleger seus candidatos, porque tinham que cuidar dos filhos dos seus patrões. Bom, esse conjunto de imagens, né, dão conta para a gente de como esses nossos corpos, que ocupam lugares determinados nessa divisão sócio-sexo-racial do trabalho, né, ou seja, onde cada um de nós está, né, são corpos que são objetivados e subjetivados pelo mundo, né? E aí eu separei três frases que eu acho que são emblemáticas disso para que a gente possa refletir. A primeira delas é de um pesquisador do Rio de Janeiro, chama Marcelo Paixão. Ele estuda desigualdades raciais, mercado de trabalho e desigualdades raciais, e eu acho a frase dele muito boa. Ele diz o seguinte: não é a pobreza ou a riqueza que produzem as diferenças de cor, mas essas diferenças de cor estão na origem da distribuição dos meios que produzem essa riqueza e pobreza, ou seja, são determinantes, né? É isso, né? São determinações do modo de funcionar da nossa sociedade. Ninguém fica negro ao se tornar pobre, né? Ou seja, não é a pobreza que vai que determina a cor da pele, né? Segunda, né? Que é uma frase conhecida, né? Que as pessoas repetem muito. Não sei se todas as pessoas que repetem entendem muito bem o que a Simone de Beauvoir quer dizer com isso, mas é uma frase clássica que eu achei que era muito importante trazer para a gente aqui. Ela diz: ninguém nasce mulher, torna-se mulher, ou seja, é uma construção social ser mulher, né? Nenhum destino biológico, psíquico, econômico define a forma que a fêmea humana assume no seio da sociedade. É o conjunto da civilização que elabora esse produto intermediário entre o macho e o castrado, né, a referência à mulher, que quando qualificam de feminino, que qualificam de feminino, somente a mediação de outrem pode constituir um indivíduo como um outro. O que que ela quer dizer, né? O quanto essa definição de ser mulher ocorre em relação à outra já dada, o que é ser homem, né? Então, toda a definição do outro vem a partir de uma referência principal, né? Ou seja, nós nos construímos social, historicamente, enquanto mulheres no mundo, mas no mundo perpassado por hierarquias, né? No mundo perpassado por relações de dominação e de exploração e de dominação, né? E nessa relação, nesse, no, no, no interior dessas relações, nós nos definimos como mulheres, né? Enquanto uma definição previamente estabelecida por um referencial, o referencial masculino, né? Um pouco do que a gente discutia lá atrás, quando a gente dizia como se pensava as relações de trabalho, né? O trabalho é o trabalho feito fora de casa, né? O trabalhador, a referência é o homem, não a mulher. Isso é presente até hoje nos sindicatos, né?
quando se organizam as reuniões sindicais, muita gente se pergunta por que as mulheres não participam delas, né? E os homens vão, né? Quando vão, né? Hoje em dia a gente está com dificuldade de juntar, inclusive, os homens, né? Mas quando vão, há uma presença cada vez menor de mulheres, porque elas saem da jornada de trabalho e vão cumprir uma outra em casa, né? Enfim, mais uma frase, essa da Eliette Safiotti, né? Ela diz: não basta, entretanto, conhecer a capacidade humana de transformar o reino natural, ou seja, de transformar com seu trabalho o mundo, né? É preciso atentar para o processo inverso, que consiste em naturalizar os processos socioculturais. Quando se afirma que é natural que a mulher se ocupe do espaço doméstico, deixando livre para o homem o espaço público, está-se rigorosamente naturalizando um resultado da história. Ou seja, não há nada de natural nisso, né? É uma construção histórico-social. Bem, feita essa parte, acho que eu preciso correr, né? Me avisem aí do tempo, por favor. Eu acho que eu estou extrapolando o tempo. Tudo bem, gente? Posso continuar? Pode. Pode sim, Pode? pode, Pode tá, sim, pode tá sim. ótimo. Tá Tá excelente. bom. Então Tá vou ótimo, continuar adorei te aqui. ouvir. Tá joia? Que bom. Daí o terceiro bloquinho que eu vejam que os blocos estão sempre muito sintéticos, tá? Assim, estou trazendo as coisas de maneira muito rápida, né? Mas eu achei que era importante passar por esses caminhos. Então daí o terceiro bloco sobre precariedade, precarização e um pouco dessa reflexão, né? Sobre o que são essas chamadas relações sociais, né? Na sua forma aí reduzida, né? Ou seja, como repensá-las, né? Como lê-las de outra forma, né? Ou seja, como submetê-las à crítica de forma que a gente possa evidenciar o que não está dito quando a gente usa só essa expressão, né? Como que elas são o lastro da divisão sociossexual racial do trabalho, né? Como o trabalho passa então a ser aí uma categoria paradigmática no sentido de que não a gente não consegue entender, né, as relações que se estabelecem nessa sociedade sem considerar o trabalho como um elemento central, né? Como o trabalho é uma fonte mediadora fundamental das relações entre o indivíduo e a sociedade. Ou seja, de como no, nesse contexto dessa divisão sociossexual, racial do trabalho como elemento mediador fundamental, vão se organizando e vão se nomeando e hierarquizando as diferentes divisões que acontecem na sociedade. Ou seja, como que ler as relações sociais passa por a gente entrelaçar e sobrepor os diferentes sistemas de opressão, o racismo, o patriarcado, né, a exploração capitalista, né? Não dá para entender as relações sociais se a gente não junta essas coisas, né? Se a gente não sobrepõe esses sistemas. Daí que esse conceito, né, essa ideia de divisão sócio-sexo-racial do trabalho, né, implica em a gente entender essas relações entre homens e mulheres para além das diferenças biológicas e anatômicas, né? Pressupõe que a gente entenda a construção dos grupos sociais como parte dessas relações que são constituídas e desenvolvidas socialmente, e que a gente compreenda também como se dá essa produção do viver em sociedade, né? Ou seja, como essa relação é perpassada por hierarquias e por opressões de raça e de gênero também, além das de classe, né? Eu acho que eu vou passar rápido aqui para a gente poder dar tempo de conversar depois, porque eu estou preocupada realmente com o tempo. Mas como essa divisão do trabalho, se por um lado, né, as relações sociais têm que ser complexificadas, essa divisão do trabalho também tem que ser iluminada de forma que a gente possa observar como essas distinções que vão sendo construídas do ponto de vista ideológico, da repartição de tarefas entre homens e mulheres, né, como isso vai se atualizando, se ressignificando nos diferentes momentos históricos, né, como por trás delas existem algumas distinções que vão sendo feitas e que nem sempre escapam, nem sempre são perceptíveis ao nosso olhar, e, portanto, a gente precisa acionar lentes especiais para poder identificar isso, né? Como que há uma distinção primária ali, onde os homens estão sempre relacionados às atividades produtivas, as mulheres sempre relacionadas e destinadas às atividades reprodutivas,
né? E como a partir dessa distinção primária se estabelece uma distinção subjacente, ou seja, se homens estão vocacionados à atividade produtiva e mulheres vocacionadas, entre aspas, bem grandes, né, às atividades reprodutivas, as funções e postos sociais que vão sendo atribuídos para uns e para outras vão estar diretamente ligados a essas distinções primárias que são feitas como base desse processo, né? E a partir daí se cria uma legitimação, né? Uma ideologia de que isso é da natureza das coisas, né? As mulheres têm jeito para isso, né? Como elas são delicadas para fazer as coisas, né? Como elas têm mãos delicadas para desenvolver determinadas atividades, e os homens não. São, por natureza, brutos, né? Não conseguem, né? As mulheres conseguem e eles não, né? Eles são mais racionais, por sua vez, né? E elas mais emotivas, né? Não conseguem ter equilíbrio emocional suficiente, né? Então, vejam como esse processo vai se construindo e pondo cada um no seu lugar, né? Entre aspas, no seu lugar, né? E reproduzindo e legitimando e naturalizando o que é socialmente e historicamente construído. Daí a ideia do trabalho doméstico e reprodutivo como um saber que é adquirido fora dos canais institucionais de qualificação, ainda que seja uma qualificação, né? É muito interessante, né, como isso se reflete, inclusive, na educação formal, né? Na educação formal, né? Em alguns níveis da educação formal, com algumas expressões que a gente usa, agora menos, mas ainda se usa bastante, né? A professora da educação infantil, no geral, é chamada de tia, né? Ou seja, que é uma expressão familiar, né? E não de professora, né? É a tia da escola e não a professora, né? Ou, como eu já vi muitas vezes, inclusive no movimento sindical, né, a referência à professorinha, né? Que é a professora do ensino básico, fundamental, né? E como que a presença feminina está ali muito fortemente. E quando a gente vai passando para o ensino médio, basicamente para o ensino superior, onde predominam os homens, aí a situação passa a ser outra, né? Ou seja, esse processo de um saber adquirido, né, que é o tempo, que é parte da atividade, que é uma atividade de trabalho, mas uma atividade que, ao não ser adquirido no cotidiano e não formalizadamente, né, passa a reforçar a ideia de não qualificação, né? Ou seja, um processo de socialização, um processo de aprendizado que está ligado à socialização primária das meninas, né? Que é construído dentro da esfera privada, né? Que está sempre muito relacionado a habilidades, né, individuais e não coletivas, né? Diferentemente do processo de profissionalização dos homens, né? Feito no espaço público, feito a partir da profissionalização. Ainda que sejam muitas vezes profissionalizações que não exijam curso superior, nada disso, né? Mas que são considerados como parte de profissionalização. Então, há um processo de banalização da qualificação interiorizada, né, por parte do que se diz respeito à profissionalização da mulher, né? E dentro desse processo, né, como uma consequência direta, todo um desdobramento, né? Em particular, a gente está aqui com foco no trabalho doméstico, mas a gente pode observar isso em outras atividades profissionais, né? Um trabalho doméstico que é gratuito, que é desvalorizado, que é destinado às mulheres, né? Ainda que fundamental para que outras formas de trabalho possam se realizar, ainda que fundamental e base para a reprodução da força de trabalho, né? Aqui essa questão dos ciclos, vou pular para cá, né, de vantagens cumulativas e desvantagens cumulativas, é uma discussão que eu roubei, né, tomo emprestada, de dois autores. Um é o Florestan Fernandes e o outro é ai, meu Deus, vou esquecer o Hassenbaum, né, que é o Carlos Hassenbaum. O que que é isso aí, né? Eles usam para outra coisa, eles não usam para essa discussão, por isso que eu estou dizendo que eu tomei emprestado. O Florestan Fernandes não usa essa expressão, mas ele indica isso, de que o processo de inserção da população negra no mercado de trabalho brasileiro é todo perpassado por uma relação em que os brancos têm vantagens cumulativas, ele diz, né? Ele vai dizer de outra forma, mas ele é essa a ideia. Ser branco nos coloca
em uma situação de privilégio para conseguir galgar patamares sociais muito superior ao ser negro. E essas vantagens cumulativas têm vários níveis dela. Parte disso é o acesso à educação, o acesso à habitação, o acesso a uma série de direitos que a população negra, no geral, não tem, né? O Carlos Acembal vai pegar essa ideia do Florestan e vai construir, aí essa expressão ele usa mesmo, a ideia de desvantagens cumulativas, né? E as desvantagens cumulativas é o seguinte, de que se os brancos têm vantagens cumulativas, logo a população negra está colocada dentro da sociedade numa condição de desvantagem cumulativa. Essa discussão tem a ver com a política de cotas, tá? Como que vai se, a partir daí, discutir a necessidade das políticas de cotas raciais para que se possa alavancar os processos de equidade entre brancos e negros, né, no caso do Brasil. Eu estou roubando isso para pensar as mulheres, né? Como que essa forma de educar as mulheres, né, sempre associada a atividades, a um papel no interior da casa, a responsabilidade pelas atividades de reprodução social, ainda que essas mulheres trabalhem fora de casa, certo? Ainda que façam isso, nos coloca em condições de desvantagens cumulativas. Se for mulher negra, pior ainda, certo? E aí eu estou refletindo muito diretamente para nós como um todo. Eu sinto isso na universidade, né? Quando eu olho para os meus colegas homens e vejo que eles têm tempo para produzir artigos, para estudar, para viajar, para fazer cursos no exterior, para fazer muitas coisas que eu, com os meus dois filhos, não tive tempo de fazer, não tive como fazer, né? Ainda que tenha conseguido fazer muita coisa, mas há um degrau ali de diferença, de desvantagem cumulativa muito grande. Então, é muito interessante a gente pensar nessas duas formas. Nessas categorizações, para pensar, inclusive, dentro do sindicato. Quais são as desvantagens cumulativas que as mulheres dirigentes sindicais têm em relação aos homens dirigentes sindicais no interior dos sindicatos, né? Que desvantagens cumulativas fazem com que esses homens, no geral, figurem como as lideranças públicas dos sindicatos, né? E a reprodução da divisão sociossexual do trabalho, né? Que faz, inclusive, que, no geral, quando as mulheres entrem nas diretorias, elas são colocadas para os departamentos da secretaria, né? Ou seja, no geral, departamentos burocráticos internos do sindicato, ou seja, o privado, é uma reprodução, né, das relações domésticas, né? Então, as atividades mais fechadas dentro do sindicato, mais burocráticas, que exigem habilidades, né? Só as mulheres têm, né? Elas são destinadas ali às mulheres. A liderança pública, o que fala nos carros de som, o que vai para as assembleias, o que faz as atividades internacionais, que tem prioridade nisso, no geral, homens, né? E como essa construção é tão bem feita que faz com que as mulheres se sintam inseguras de assumir esses papéis, né? A gente observa isso saindo do meio sindical na sala de aula. Como os garotos na sala de aula, na universidade, são muito seguros para falar as coisas mais absurdas dentro da sala de aula, e as meninas morrem de vergonha de falar coisas que fazem todo sentido, mas que elas não se sentem seguras de falar. Então, esse debate, né, eu acho que ele, o ambiente doméstico é exemplar dessa divisão, mas ele é exemplar, porque o que acontece nessa divisão, que se expressa muito claramente nesse trabalho de reprodução, também repercute nas relações fora do ambiente doméstico. Essa é a ideia que eu queria passar aqui. Bom, daí a ideia da necessidade da gente começar a discutir cada vez mais que no interior da centralidade do trabalho, há uma centralidade do trabalho da mulher, né? Que precisa ser repensada, né? E que a gente precisa observar e dar atenção para as formas de conflitividade que vão surgindo no interior desse segmento, para potencializá-los, né, como formas de mudança na sociedade. Eu vou correr um pouco, né? A coisa, por último, uma expressão que eu gosto muito também, acho que por último desse bloco, se eu não me engano, a ideia dos tetos de vidro, que eu acho que eu já mencionei de alguma forma aí, ou seja, como essas mulheres ocupam um lugar diferente no mundo do trabalho,
né? Porque exercem dupla ou tripla jornada, porque ocupam postos mais precarizados, porque se inserem no universo de marcado por valores muitas vezes associados ao masculino, como esse exemplo que eu dei agora, né? A ideia de falar em público é um perfil associado ao masculino e não ao feminino, né? E o feminino como valor que é constantemente associado à precariedade e à desqualificação. Ou seja, como que esse conjunto de situações que tem a ver com uma construção histórica social cria tetos de vidro, ou seja, barreiras invisíveis, né, que a gente tenta o tempo todo atravessar e tem dificuldades em relação a transpô-los, né, porque a gente tem desvantagens cumulativas. Acho que eu falei isso no começo, né, não vou repetir, né, essas diferenças entre precariedade, precarização e uberização, e vou passar para essa última parte já tentando finalizar, né. Eu li há um tempo atrás, preparando a aula, né, um texto que eu gostei muito, muito mesmo. Achei um texto muito bacana. Eu acho que tá, acho não, está no final desses slides, na referência bibliográfica. Que é um texto de uma socióloga negra, feminista, chamada Patricia Hill Collins. Né? O texto é todo maravilhoso, mas tem algumas lições que eu acho que talvez sejam importantes para o nosso debate. Ela usa duas categorias, a Patricia Hill Collins. Nesse texto que eu acho muito legais, né? A primeira delas é a ideia de espaços seguros, a segunda delas é a ideia de autodefinição, né? Ela vai fazer uma ligação entre esses dois conceitos, o da autodefinição e o dos espaços seguros, né? Ela está ali, claro, fazendo toda uma. Ah, e junto com essa ideia de autodefinição e de espaço seguro, tem uma outra. Deixa eu ver se está aqui. Acho que não está. Espera aí, vou voltar. Tem uma outra, não sei se está aqui, deixa eu ver. Vou explicar. Depois, se tiver nos outros slides, a gente acha por aí. Ela vai dizer o seguinte: de que há uma construção. Vai me fugir da cabeça agora a expressão, mas de imagens de dominação, né? Ou seja, de imagens de referência que servem como um parâmetro sobre o que nós somos, né? No caso das mulheres negras, uma imagem associada a um não padrão de beleza, uma ideia associada à subalternidade, uma ideia associada à escravidão, ou seja, imagens negativas que vão sendo construídas e que passam, de alguma forma, a ser referência e limitadoras das nossas ações. Né? Por que que ela está discutindo isso? Porque ela vai falar de que quando, né, essas mulheres conseguem desencadear, né, o que ela chama de poder da autodefinição, ou seja, se livrar dessas imagens de dominação, elas conseguem, a partir dali, resistir, né? Dar outro significado à vida cotidiana, né? E construir uma potencialidade da luta de resistência às agressões de raça, de gênero, de classe e sexualidade às quais elas estão submetidas. Né? O que que é a autodefinição, o poder da autodefinição para Patricia Hill Collins? É essa capacidade de medir-se a partir de si mesmo e não dessas imagens controladoras, é essa a expressão, imagens de controle, é essa a expressão, agora me lembrei. Ou seja, romper com as imagens de controle e definir-se a partir de si mesmo, né? E romper com uma opressão que não é uma opressão que está só fora da gente, é uma opressão que está interiorizada dentro da gente. Eu vou usar um exemplo que eu acho que pode ajudar. Quando as meninas na sala de aula, as minhas alunas, né, têm contribuições importantes a dar, mas têm vergonha de falar, né, há ali uma opressão que está interiorizada. Né? Que por mais que eu incentive elas a falar, elas não conseguem, elas interiorizaram a opressão. Né? É necessário romper com essa interiorização da opressão. Né? E para romper com a interiorização da opressão, é necessário se livrar das imagens de controle, ou seja, se livrar da ideia de que sou incapaz, se livrar da ideia de que não consigo, se livrar da ideia de que não tenho capacidade de me expressar. Essa é a ideia central de autodefinição, do poder da autodefinição da Patrícia Hill Collins.
E ela diz o seguinte, de que esse processo de você se autodefinir, ele não é um processo simples, porque a sociedade é uma sociedade marcada por hierarquias, né? Por relações de exploração e de dominação, né? E mais, né? Esses processos são potentes, né? A gente interioriza eles. Aí daí que vem a ideia, a segunda categoria que ela vai usar, que é a ideia de espaços seguros. Ou seja, são lugares onde as pessoas podem livremente falar, porque há uma relação de confiança entre elas, né? E poderia dizer para vocês que talvez esse espaço que a gente está agora seja um espaço seguro, né? Um espaço onde as pessoas se conhecem e podem falar de si mesmas com segurança, ou seja, lugares onde as mulheres negras, né, no caso da Patrícia Hill Collins, do foco que ela está desenvolvendo, né, se relacionam entre si, né? E ela vai exemplificar nesse texto esses espaços seguros em três níveis, né? Um, nesses espaços que eu já explico melhor, onde a gente é capaz de se relacionar entre si, tarará. O segundo, ela vai fazer toda uma discussão muito interessante sobre a tradição do blues em relação às mulheres negras, ou seja, como nos Estados Unidos o blues permitiu com que as mulheres negras rompessem com o espaço privado e fossem para o espaço público, e a escrita, né, como também um espaço potente de construção de uma autodefinição, né, e de uma referência para as outras mulheres. Lucy? Bom, Lucy? oi. Só para te avisar que você tem 10 minutinhos para a gente poder fazer Estou algumas acabando. perguntas depois. Tô, Tá vou certo. correr. Obrigada. Bom, vou seguir aqui rapidamente. Ela vai dizer o seguinte, de que esses lugares, esses espaços seguros, né, onde ela fala de lugares onde as mulheres negras falam com liberdade, no geral, nos estudos dela, né, vão aparecer como espaços onde estão a família, né, nas igrejas, né, em organizações de comunidade afro-americana, né, onde é possível com que essas mulheres possam se opor às imagens controladoras disseminadas pela ideologia dominante. Tem uma outra autora negra, que é a Bell Hooks. Ela tem um livro que eu gosto muito, que agora não vou lembrar o nome, mas depois eu lembro, em que ela conta uma história que eu acho que é muito significativa dessa ideia dos espaços seguros. Ela conta a história da vida dela, né? E ela fala o quanto ela se sentia segura no espaço das escolas só para crianças negras nos Estados Unidos. E como a transição dessas escolas só para crianças negras, ainda que ela considere que tenha sido importante, um passo importante, para uma escola mista de crianças negras e crianças brancas, tirou ela desse espaço seguro que ela tinha antes, onde ela podia ser ela mesma e falar o que ela pensava e ser acolhida na forma que ela precisava ser acolhida. É disso que se fala, ou seja, como que a gente pode construir espaços em que a gente possa se escutar e se fortalecer no interior desses espaços. Essa é a ideia principal que eu acho que está no texto da Patrícia Hill Collins em relação aos espaços seguros. Os sindicatos são espaços seguros para as mulheres falarem o que pensam, né? Eu acho que essa é uma discussão, né? É possível construir espaços seguros para que a gente possa fazer com que essas mulheres possam livremente falar o que pensam? Essa é uma discussão que a gente precisa fazer, né? Para que a gente possa, enfim, potencializar a luta contra a opressão, né? E ampliá-la, né? Bom, eu não vou detalhar isso aqui, porque eu acho que eu deixo os slides para vocês depois, vocês veem, são as definições da Patrícia Hill Collins, ou seja, ela está falando desses três espaços seguros, vou só ler as frases dela e a gente vai encerrando para não tomar muito tempo. Ela vai dizer o seguinte: para as mulheres afro-americanas, o ouvinte mais capacitado a romper a invisibilidade criada pela objetificação da mulher negra é outra mulher negra. Ou seja, nós nos sentimos seguras com outra mulher, que é capaz de entender a opressão à qual a gente está submetido. Esse processo de confiança mútua pode parecer perigoso, porque só mulheres negras sabem o que é ser mulher negra.
Mas se não ouvirmos umas às outras, quem irá ouvir? Essa é uma questão que ela coloca. Eu vou pular aqui. Essa, eu acho que essa música, é, depois, se vocês quiserem escutar, ela é maravilhosa. Ela fala um pouco dessa questão. Vou pular aqui. Aqui o livro da Bell Hooks, que eu mencionei, né? Que eu acho que traz uma coisa também importante, porque o espaço seguro é um espaço de transição, né? É, Bell Hooks vai dizer o seguinte: espaço seguro se apoia em práticas de exclusão. Quando a gente discute que é necessário construir espaços seguros, a gente está dizendo o seguinte: de que a sociedade em que a gente vive, né, cria situações nas quais a gente, para poder se fortalecer e virar o jogo, tem que construir espaços em que a gente possa ter laços de solidariedade suficientemente fortes, e isso não é com todo mundo, para que a gente possa construir uma mudança, uma transformação dessa vida em sociedade. Isso pressupõe dizer o seguinte, de que o Como espaço assim? seguro é ao mesmo tempo algo bom e necessário, e ao mesmo tempo é um espaço que não deveria existir, na medida em que ele só existe porque há exclusão na sociedade. Entendem a lógica? Ou seja, é um pouco o que a gente discute, é, quando a gente fala no campo da saúde do trabalhador, que os trabalhadores criam formas de, é, estratégias de sobrevivência no local de trabalho, que tentam, de alguma forma, fazer com que eles escapem dos efeitos da opressão e da exploração, né? E que essas estratégias, se reiteradamente feitas, também adoecem. Ou seja, se a gente o tempo todo tem que criar espaços seguros para poder se livrar da opressão, né? A gente não conseguiu superar a opressão, né? De alguma forma, é isso que ela está querendo nos dizer. Ela vai dizer, ao insistir, a Patrícia Hill Collins, né, na autodefinição, as mulheres negras questionam não somente o que tem sido dito sobre as mulheres afro-americanas, mas também a credibilidade e as intenções daqueles que têm o poder de definir. Tratar de uma validação do poder das mulheres negras como sujeitos humanos. Ou seja, ao insistir na autodefinição, né, as mulheres, em geral, né, podem questionar o que o tempo todo foi dito sobre o que elas são e as potencialidades que elas têm, né? É necessário que a gente questione isso, né? E se autodefina, né? E possa também, a partir daí, virar o jogo, né? Trazer transformações. Acho que é a última, né? Ao persistir na jornada da autodefinição, somos modificados como indivíduos. Quando conectados à ação do grupo, nossos esforços individuais ganham um novo significado. Como nossas ações individuais mudam o mundo em que nós apenas existimos para o outro, no qual temos algum controle, elas nos permitem enxergar a vida cotidiana como um processo, portanto, possível de mudança. Talvez seja por isso que tantas mulheres afro-americanas conseguiram persistir e encontrar um caminho onde não havia saída. Talvez elas conhecessem o poder da autodefinição. Bom, como que a gente pode nos valer dos espaços seguros e da autodefinição como instrumento de luta e resistência coletiva contra toda forma de opressão e exploração? Né? Como a gente pode avançar no sentido de que esses espaços de autodefinição, aos poucos, sejam espaços em que estejam as companheiras e os companheiros também? Né? Como a gente pode apontar para uma luta que seja a luta da classe trabalhadora, mas que não seja alheia, né, que não coloque em segundo plano as opressões específicas que cada segmento dessa classe trabalhadora vivencia, né? Como a gente pode organizar uma luta por um mundo melhor em que a gente consiga observar que o mundo do trabalho comporta muitos mundos do trabalho e de que a gente só vai conseguir organizar esse mundo do trabalho se a gente reconhecer as diferenças que existem no interior dele. Entre elas, a da juventude que se insere no trabalho uberizando. Acho que é isso. Eu não sei se eu consegui passar o que eu queria, mas, enfim, essa é a ideia. É, paro por aqui. Deixa eu fechar esse. Aí, pronto, fechei. Muchas gracias, fantástico.
Estaba leyendo acá que todas las compañeras decían que está espectacular, maravilloso. Y muchísimas gracias. Yo solo quiero decir que lo que dijiste, Lucy, de este espacio de confianza, es ese espacio del clamo. Pienso que es una construcción que la WITA está haciendo con las mujeres, pero que siempre permitimos, lógicamente, la presencia de los compañeros. No le estoy escuchando, Jackie. No sé si es que tiene el, si soy yo o qué. ¿No me escuchan? ¿Me escuchan? Veo que nosotros nos escuchamos. Sí. Bueno, entonces lo que tú cuentas es exactamente lo que estamos intentando de tener este No se espacio escucha. seguro. ¿No escuchan? Mucha gente escucha, quizás ustedes están No se todavía fuera. escucha, Jackie. Mira, todas las otras están escuchando. Todas Sí. escuchan. Yo sí escucho. Normal. Se escucha Normal. normal los otros. Quizás ustedes Yo están con hablo con algún Dania problema. a ver qué problema tiene, Bien. ¿sí? Dale. Bueno, vuelvo a decir rápidamente de que lo que tú estás hablando de este espacio seguro es de justamente lo que No está se intentando escucha, el Jackie, clamo, ni Daniel este tampoco, espacio ahorita que habló. político de diálogo de las mujeres Creo que también. nosotros tenemos problemas porque las demás El islas colectivo escuchan. Nosotros acá en LGBTI, que hace Guatemala parte de no. nuestro día a día, hace parte de nuestras conquistas, ¿no? Como trabajadoras. Y hablas exactamente lo que se está intentando, y pienso que tu charla vino así como perfecta para nuestro momento, nuestra situación y nuestros deseos. Voy a pasar a las preguntas para no extenderme más, porque es importante que las compañeras participen. Te agradezco mucho y ya paso la palabra a nuestra compañera Gisele. Boa tarde, agradecer a palestra perfeita. Está me escutando? Yo no te escucho, Gisele. Não? Sim, eu estou te ouvindo. Está ouvindo? Jackie, tal vez lo que hay que decirle a las compañeras y compañeros es que tienen que salir del canal Qué de internet. pena, ya, sí. Era que tenía Era eso, silenciado está, el por audio. eso. Yo no te escucho, Gisele. ¿Está me Ay, escutando? Dios Agora? mío. Eu tô normal. Eu tô normal. ¿Está me escutando? Alô? Um, dois, Sí, se escucha perfecto. Eu tô escutando tudo perfeitamente. Isso. Perfeitamente. Perfeitamente. Sim, os Posso intérpretes continuar? também. Lu, posso continuar? Tudo certinho? Tá. Não, agradecer a grande palestra, Lucy, falando sobre a palestra, está falando da minha realidade, principalmente, eu sendo uma mulher negra, lésbica, vivi e convivo com tudo isso que você falou. A minha pergunta é uma pergunta que eu faço para você, é que. Assim, essa distância hoje que a gente tem muitas vezes nos sindicatos se dão a definição dessa falta de espaço seguro da juventude, dos LGBTI e das mulheres no sindicato? Deu para entender? Escutou, Rose? Deu para entender a pergunta? Sim, normalmente, sim. Não. Essa é a minha pergunta para a Lucy. Como vamos fazer? Eu já comento ou espero? Bueno, perdóname todos, yo no escucho nada, absolutamente nada. No escuché a Gisele hablar y bueno, está bien. Hagamos A ver cómo lo siguiente, que se haga. Gerardo está hablando, pero no estoy Hacemos entendiendo. juntamos tres, cuatro preguntas,
y le damos tiempo a Lucy luego para la respuesta. Traten de hablar despacio, por favor, porque las dos compañeras que están haciendo la traducción se le dificulta si no. Entonces, seguimos, no sé con quién, bueno, Rose. Primeiro, eu queria agradecer por estar aqui, por participar desse evento maravilhoso, essa palestra que esclarece muita coisa para a gente. A gente fica com vontade, Luci, demais, né? Porque você pôs vários temas. E eu queria, na sua opinião, já que como sindicalistas somos representantes de todos e todas as trabalhadoras, o que a gente podia fazer para a gente avançar na fiscalização? Quando você fala em ambiente de trabalho, melhores ambientes de trabalho, precisava de melhores fiscalização. Eu tenho para mim que a gente podia fiscalizar isso tranquilamente. A denúncia é outra coisa, mas a fiscalização, se está ocorrendo ou não está ocorrendo. Você deu o exemplo de frigorífico. Todos nós temos frigorífico nas nossas bases. Nós representamos trabalhadores do frigorífico. E é falta para a gente também essa fiscalização. Esse olhar aos trabalhadores. Na sua opinião, como que a gente podia estreitar isso, melhorar, para a gente conseguir melhorar o ambiente de trabalho e até denúncias? Porque depois que a gente começa a fiscalizar, vem a denúncia. Obrigada. E muito obrigada ao Ita por esse maravilhoso evento, por essa maravilhosa palestra. Jacqueline, ¿estás escuchando o no, o todavía no? Bueno, les explico que solamente ahora al final yo pude escuchar a Rose Bien, Clea. No escuché nada de entonces, Michelle ni muy tuyo, bien. perdón. Entonces, yo no veo más preguntas. ¿Hay alguien que quiere hacer alguna pregunta? ¿Tiene alguna inquietud? Porque luego pasamos a Lucy Sí. y tenemos que ir terminando. No veo a nadie. Entonces, estimada Lucy, muchísimas gracias y quedas en el uso de la palabra. Obrigada. Gisele, eu acho que a distância. Já, vou repetir, porque aí Jaqueline já escuta também o que, que a Gisele perguntou. A Gisele perguntou se a distância dos sindicatos, né, entre os diferentes segmentos que compõem a categoria e as dirigentes e a própria direção, está relacionada à falta de espaços seguros para as mulheres, para os LGBTQIA+, no interior das entidades. Eu diria que a coisa é mais complexa que isso, né? De que não é só essa questão, é anterior, né? Os espaços seguros, na concepção da Patrícia Hill Collins, são uma resposta a essa aos problemas que existem, né? Mas não são a origem deles, ou seja, construí-los significa ter um processo de aproximação, de construção anterior. E a não existência deles tem a ver com muitas coisas que repassam a vida, que perpassam a vida sindical. Por exemplo, né, a gente conversou agora há pouco sobre a maneira pela qual vão se construindo os lugares, os papéis que cada um vai desempenhando na sociedade, certo? Há uma baixa presença de mulheres nas direções de sindicato, né? E essa baixa presença não tem a ver com porque não tinha espaço seguro, né? Tem a ver com essa divisão, né, sócio sexual, racial do trabalho, né? A maneira como a sociedade vai se organizando e reproduzindo as hierarquias, né? É muito curioso que às vezes você tem categorias que são marcadamente de mulheres com a diretoria composta por muitos homens, né? É uma coisa assim e mais, né? Quando você chega se aproxima de
é dito muitas vezes de que é difícil trazer mulheres para a diretoria, né? Deve ser mesmo, né? Porque as mulheres têm dupla, tripla jornada de trabalho, né? Então há um, ainda que isso não seja justificativa, né? Mas enfim, há uma parte de verdade nisso, né? As mulheres têm muito menos tempo para atividade política e sindical do que os homens. Então é anterior a isso, né? Mas a gente só vai conseguir mudar isso se a gente conseguir mobilizar as pessoas. E aí a gente tem que pensar as formas de mobilizar, sabe? Já indo para a segunda questão, depois eu falo da questão da fiscalização, Rose, mas você me fez lembrar uma experiência relatada por um professor, o Celso Frederico, um livro curtinho que eu li na época que eu estava no mestrado. É, o Celso Frederico tem um livro que chama A Vanguarda Operária, né? E deixa eu ver, eu vou ver se eu consigo explicar a relação que eu estou fazendo aqui. E ele fez uma pesquisa sobre os metalúrgicos da região do ABC Paulista, uma região, na época que ele fez, ainda é uma região fabril, mas na época era uma região fortemente fabril. Ele fez uma pesquisa sobre como que eram as relações de trabalho dentro da principal fábrica dessa região. Ele não cita o nome da fábrica, mas ele fala que era uma fábrica que, ali no final dos anos 70, tinha 40 mil trabalhadores. A única fábrica que tinha 40 mil trabalhadores era a Volkswagen, né? Então, a pesquisa dele era sobre a Volkswagen, né? Fica ali subentendido. E ele pesquisou antes das greves de 78 e 79, o que é o que dá algo diferente ao livro dele, né? Porque depois das greves muita gente fez pesquisa. Ele pesquisou antes. E ele fez uma coisa que me chamou muita atenção. É muito difícil entrar nas fábricas. A patronal não deixa entrar nas fábricas, né? Quando eu fiz as minhas pesquisas, na General Motors eu nunca entrei. Na Volks, eu entrei depois de muita insistência, numa visita que tinha uma pessoa andando atrás de mim, e eu era proibida de conversar com qualquer pessoa dentro da fábrica. O que que ele vai explicar como que ele fez a pesquisa dele? Ele foi para os bairros operários. Ele foi bater nas portas dos trabalhadores para entender como que era a vida deles dentro da fábrica. Olha, eu acho que a gente vai ter que voltar para os bairros, sabe? Seja para entender a maneira como as coisas estão acontecendo dentro dessas fábricas, seja para entender o trabalho dessas pessoas que já não trabalham em espaços tradicionais de trabalho. E são muitas, né? Muitas. Então, assim, a primeira coisa que eu acho que tem a ver com a pergunta 1 e tem a ver com a pergunta 2 é de que, na minha perspectiva, eu trabalhei em sindicato, tá? Eu trabalhei num sindicato por 12 anos da minha vida. Eu era administradora do sindicato. Eu era muito novinha, faz muito tempo isso, tá? Muito tempo. Eu administrava o sindicato e, como era a militante, ativista também, participava de greve, de tudo que vocês podem imaginar, né? Então, tinha uma atuação muito forte ali dentro do sindicato. Eu conheço um pouco o sindicato dentro, por dentro, assim como conheço as fábricas por dentro, porque eu fui metalúrgico. A gente precisa reinventar a forma de fazer a atividade sindical. Porque o mundo do trabalho mudou. E a gente não vai conseguir mobilizar as pessoas fazendo somente o que a gente fazia antes, sabe? Eu não estou dizendo que a gente não tem que fazer o que fazia antes. Me dá muita angústia que os jornais sindicais não sejam mais distribuídos na porta do local de trabalho, que sejam só mandados digitalmente, por exemplo, entre outras formas. Porque você perde o contato direto com as pessoas. Mas o desemprego, o medo de perder o posto de trabalho, o medo de denunciar e ser descoberto, é tão grande que as pessoas tendem a não se aproximar dos dirigentes sindicais. Elas não querem perder o trabalho delas, porque elas sustentam a família delas pelo trabalho delas e não têm outro emprego. E se tiver outro, é pior do que aquele que ela estava. Então,
eu tenho para mim que esse processo de ir aos bairros, ir aonde as pessoas estão, numa situação que não seja aquela ali do local de trabalho, pode ser uma saída interessante para que a gente possa criar formas de organização e de resistência, pelo menos embriões dela, né? Que ao se fortalecerem, a gente possa mudar a correlação de forças, né? Entendem o que eu estou dizendo? Ou seja, eu acho que tem momentos diferentes para se fazer as coisas. Em alguns momentos a gente tem que ser clandestino. A gente não tem que aparecer, né? A gente tem que fazer as coisas de maneira que ninguém saiba, né? E às vezes fazer isso é não fazer no local de trabalho, é não fazer no bar do lado da fábrica, né? Enfim, é fazer em algum lugar que a gente não tenha, não seja visto. Né, que a gente possa preservar aquele trabalhador, que a gente possa escutar ele. Eu acho que a gente tem que escutar os trabalhadores e trabalhadoras mais, sabe? Você sabe que eu tenho uma experiência pessoal, vou contá-la muito rapidamente, que me marcou muito quando eu trabalhava nesse sindicato, né? E eu estava iniciando a minha graduação de ciências sociais, eu era muito engajada mesmo. E um dia, um companheiro entrou na sala que eu estava e disse o seguinte: ele disse assim, tudo que você fala é muito interessante. E você tem razão em muitas coisas, mas ninguém entende a linguagem que você fala. Eu fiquei muito brava, tá? Muito brava. E depois eu reconheci que ele tinha razão. A gente só consegue. E assim, se eu falava uma linguagem que não era compreensível pelos trabalhadores, é porque havia uma distância grande entre eu e eles. Ou seja, eu era muito boa para fazer análises macro, grandes análises da conjuntura, mas eu não conhecia o cotidiano deles, porque eu sequer conhecia a linguagem deles. Então, esse processo de aproximação, de ir onde as pessoas estarem, e mais do que falar, escutar pode ser muito importante, sabe? Não que a gente não deva falar, em alguns momentos a gente deve falar, mas para que a gente possa falar no sentido de conseguir despertar interesse, conquistar aquelas pessoas para a necessidade de lutar, né? Ou seja, conquistá-las para mudar o mundo. É necessário que a gente entenda as razões delas também, né? Que a gente entenda as singularidades da vida cotidiana de cada pessoa. Que a gente entenda, por exemplo, o que leva a juventude argentina ou brasileira a votar em seres como Bolsonaro ou Milei, né? E outras coisas desse tipo, né? Então, eu acho que esse processo é um processo que tem que nos levar para outros lugares que não seja só a fábrica, né? Até porque esse não é um lugar seguro, né? Não é um lugar onde as pessoas falam abertamente, onde elas dizem o que pensam, exceto em situações excepcionais, quando o grau de rebeldia ganhou tal corpo que aí o coletivo se impõe às opressões individualizadas que a patronal consegue fazer no cotidiano, né? E aí, em relação à fiscalização, ela está muito ligada a essa capacidade de mobilização nossa, mas o pessoal do frigorífico, das fábricas frigoríficas aqui do Brasil, sabem o papel importante que tem tido os fiscais do trabalho e o Ministério Público, né, como um local de denúncia no Brasil. Isso tem funcionado de uma maneira relativamente interessante, ainda que com limites, claro, né? Não dá para a gente depositar o futuro da classe trabalhadora, das suas lutas, na mão do Ministério Público e da Justiça do Trabalho, né? Não estão nessas instituições, mas são instituições que têm tido um papel importante para encaminhar algumas denúncias, né? Que a gente tem feito. E, enfim, eu tenho trabalhado muito com o pessoal do Ministério Público aqui no Brasil. O Ministério Público de Campinas, em particular, a gente tem um convênio da Unicamp com o Ministério Público de Campinas, e tem sido muito importante para as pesquisas em relação a entregadores e a processos de denúncia,
em relação às condições de trabalho que esses trabalhadores de entrega têm sido submetidos. Mas é isso, eu não sei se eu respondi, mas eu acho que a gente tem que construir outros canais com a classe trabalhadora, que não são os tradicionais, ainda que os tradicionais ainda tenham o seu valor. Lucy, rápidamente, yo creo que esta palestra, como se dice en portugués, estos aportes de Lucy nos tienen que hacer reflexionar algunas cosas. Voy a tratar de ser rápido. Si nosotros tenemos que No evaluar. se escucha, no escuchamos. Aló, ¿me escuchan? Escuto. No, nosotros sí le escuchamos clarito. Bueno, Normal, estoy entonces, viendo normal. ya, si nosotros tenemos que evaluar, Lucy, qué ha sido en los últimos años, y estoy hablando de los últimos 10 años, ¿sí? Uno de los mayores logros que tenemos como UITA en América Latina es el clamo. Es este comité de mujeres. Pero se potencializó mucho en la época de la pandemia. Y ahora, cuando tú hablabas de espacios seguros, se potencializó porque de forma virtual las compañeras y los compañeros, mujeres y del colectivo LGBTI y muchos jóvenes, participaban con la mayor libertad. Y sin miedo. Y creo que sobre eso tenemos que reflexionar. Yo abrazo la idea del sindicato de puertas abiertas y hoy me di cuenta de que eso no basta. No es solo abrir las puertas del sindicato para todos los trabajadores y las trabajadoras, sino que dentro del sindicato tiene que haber un espacio seguro, y cuando dice seguro se entiende. Es un espacio de respeto, es un espacio de democracia, y que es un espacio para la construcción, y que en una construcción se generan debates, y que eso hay que entenderlo. Así que yo creo que sobre esto vamos a tener que continuar reflexionando. Pero creo que el clamo se potencializó porque en estas reuniones virtuales que se realizaron, la gente está segura que no va a haber represalia. Y cuando digo represalia, no estoy hablando de golpes, estoy hablando de que nadie se ríe, nadie se burla. Y que hay mucha, como se dice aquí, mucha escucha, mucho respeto. En lo que es particular, como que me abrió la cabeza. Te agradezco un montón. Y bueno, y dejo aquí a la comandante en jefe para que cierre esto. Lucy, muy agradecido. Muchas gracias, Gerardo. Lucy, de verdad, lo que tú hablaste hoy fue un resumen de lo que hicimos acá en Costa Rica. Tuvo una dinámica solo de escucha y las compañeras salieron de acá diciendo de que esta escucha le cambiaron toda la idea de cómo escuchar a las compañeras y compañeros también, y que cambió la visión de cómo ellas pueden trabajar mejor en el sindicato. Parecía que tú habías estado acá con nosotras, de verdad. Lo que tú hablaste entró exactamente como se intenta de trabajar este espacio seguro. Acá no hay ningún tipo de jerarquía. Acá participan secretarias generales, presidentas, como también trabajadoras que son solamente afiliadas. Y todas y todos son tratados, trabajados y sus ideas son escuchadas y tiene voto, tiene palabra, tiene este espacio. Es un espacio de construcción colectiva que miramos que funciona,
Y también estamos cambiando los estatutos porque vimos que los estatutos que teníamos no funcionaban.